vai ser assim. Isso. Agora vamos pegar um toco de madeira, né? Esse daqui, ó, é. Agora esse adoro, ó. Agora pera aí. Voltei, pessoal. Eu só tô terminando aqui de quebrar algumas coisas. Porque vai ficar mais fácil do que se eu tiver com essas coisas aqui. Ó, pronto. Agora que preenche essa parte aqui com isso daqui, ó, com esse bloco. Assim, agora tira essa parte daqui. Preenche mais essa parte aqui assim, ó. Faz mais essa linha. Ó. Não, a gente não vai usar esse bloco aqui não, tá muito feio com aquele bloco lá. Ó. Agora vamos terminar de preencher, né? Eu ainda tô decidindo os blocos que a gente vai usar. Ó. Aqui. Aqui, puxa uma linha pra cá, puxa uma linha pra cá. Mais uma pra cá. Aí a gente faz assim, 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 assim e assim. Peraí, deixa eu tomar essa pausa em visão noturna. Antes que... Peraí, deixa eu fazer aqui uma coisa. Ó. Não, sempre dia. Eu vou desativar o ciclo de climas. Mas aqui com essa visão noturna, por enquanto, tá bom. Porque as coisas vai ficar mais claras. Ó. Agora a gente quebra esse telhado aqui. Porque ele tá horroroso de terra e pedra. Ó, tá bom. Ó. Agora a gente pega e faz assim, ó. Pega não, não. É esse aqui. Não, esse aqui não. Esse daqui, ó. Esse bloco e esse bloco. Ó. Aí agora a gente faz assim. Faz assim.
Se vocês não quiserem, não precisa tirar essa terra daqui da frente, não. Não sei nem porque que eu tirei. Vou devolver aqui a terra, né? Vou repor a terra. Aqui, aqui, aqui. Aí aqui a gente faz assim, ó. Assim, assim. Assim, assim. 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 Ó. Ficou uma coisa mais bonitinha, né? Com o que eu já fiz aqui. Mas só que não ficou muito bonito assim. Ó, o telhado vai ser do mesmo bloco que eu fiz o chão. Não, o telhado vai ser desse bloco aqui. Não, vai ser desse bloco aqui mesmo. Aqui. Agora a gente cobre aqui. Mas aqui a gente vai ter que subir. Então vamos explodir aqui um pouquinho. Ó, agora vamos voltar aquelas pedras ali. Aqui foi destruído, né, com TNT. Aí agora nós tiramos essas terras aqui que sobrou. Aí agora é só nós usar o movimento, a coisinha aqui circular. Ó. Agora tá bonito. Puxa até aqui, assim, ó. Lá na frente vai ficar umas lâmpadas. E é por isso que eu vou deixar mais, né, estufado pra cima. Agora puxa aqui, puxa aqui. Puxa aqui, puxa aqui. Puxa aqui. E aí, ó. Olha, tá ficando até que bonito. Eu achei que ia ficar horrível. Aqui, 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 aqui. Aí aqui. Ó. Tá bonito. Agora vamos limpar, né? Aqui o chão. Aqui. Agora a gente coloca algumas essas coisinhas mais escuras aqui. Aqui. Aí agora aqui vai ficar assim, ó. Ó. Agora vamos tirar essa pedra daqui. Aqui eu vou colocar isso daqui assim, não. Aqui eu vou colocar essa madeira aqui, igual ficou ali.
Não, vou colocar uma madeira diferente. Pra dar mais destaque pra lá quando a pessoa entrar. Né? Eu acho que vai ser o certo a fazer. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Tá ficando bonito. Eu tô pensando em deixar essa parede assim. Mas só que será que não vai ficar feio? Ó, deixa eu ver. É, parece que vai. Triste. Agora é só terminar aqui. Que tá quase pronto. Aí quando terminar aqui, é só fazer a decoração da casa. Que eu acho que vai ficar para um segundo vídeo, porque esse aqui já tá longo demais. E eu acho que vocês vão ficar com um pouco de preguiça, né? De assistir até o final. Então, não, peraí. Eu ainda tô decidindo. Peraí, eu vou fazer assim. Primeiro, antes de terminar o vídeo. Ó. Aqui. Aqui. Agora é só terminar de arrumar. Que depois, se vocês quiserem terminar de arrumar, vocês arrumam. Aí aqui, ó. Aqui. Vai ficar essa entrada aqui. Ó. Assim. Aqui, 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 aqui. Aí aqui, ó. Se vocês tiverem terra, vocês fazem assim. Agora, se vocês não tiverem, pode ser com qualquer outro bloco que vocês tiverem. Porque vocês vão precisar de bloco demais. Ó. Aí se vocês quiserem, vocês puxam até aqui no mar, aí vocês fazem uma ponte aqui gigante. Mas só que, né, vai ser só isso por hoje. E não, deixa eu fazer aqui a luz, né, antes de acabar o vídeo. Aqui, agora eu vou pegar aqui. Lanterna, não, essa luz aqui brilhante. Essa pedra luminosa. Aí você faz assim, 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 assim e assim, assim. Ó. Aí você chega aqui e vê. Aqui você faz assim, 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 assim.
pra gente ficar meio esqueci o nome. Agora aqui a gente vai colocar, né, uma porta. Essa porta aqui. É só que ela vai ter que ficar assim, ó. Pronto, ó. Essa luz aqui ficou feio. Aqui faz. Então vamos colocar essa lâmpada ali. Vamos deixar só aquela lâmpada ali. Não. Eu acho que eu já sei. Vamos fazer uma lareira. Uma lareira vai ser uma boa ideia. E é uma ótima fonte de iluminação. Aqui, aqui. Pera aí.